Bom, esse é um vídeo bem rápido sobre como montar o estabilizador que é fixado na moldura. No outro teclado eu tinha comprado errado, mas agora apareceu um outro tecladinho aqui que usa esse tipo de estabilizador. Aqui tem uma foto mostrando a posição relativa do recorte na moldura e de como o estabilizador fica. Você pode ver que a moldura é bem diferente. O estabilizador é difícil ver, olhando de cima ele não parece muito diferente do outro. Então, para montar ele, você monta ele fora, lubrifica, aí você coloca no, na moldura dessa forma. O ferrinho fica por baixo daqueles dentinhos e para o lado onde tem um recorte. E o estabilizador tem o lugar certinho para encaixar. Uma vez que ele encaixou de um lado, você pode pressionar o outro lado que ele vai conter uma linguetinha de plástico. Com um clique ele vai ficar no lugar. Esse aqui é o resultado final visto de baixo. Então ele fica montado retinho. O ferrinho fica por baixo da moldura, protegido e ainda assim girando livremente. Bom, esse tipo de estabilizador é melhor ou pior que o aquele montado na placa? Eu pessoalmente achei pior. Ele não funciona tão livre e também esse tecladinho aqui, quando eu montei, na hora que eu tirei a tecla, eu acabei arrancando fora um estabilizador e aí não e para montar de novo ia ser complicado, que a placa já estava soldada. O ferrinho ficou por baixo e as outras peças saíram por cima. Realmente ia ser um trabalho bem delicado, acabei deixando sem estabilizador. Eu pessoalmente achei melhor o que é montado na placa, porque a moldura segura o estabilizador por cima. Então ela deixa muito mais firme do que nesse esquema aqui. Aqui ele fica preso basicamente por uma linguetinha de plástico. Se você puxar o suficiente, ele acaba saindo. Se tiver opção, eu ficaria com o estabilizador de fixação na placa.